Então, dentro do vagão oficina aqui tem máquina, lavar roupa, tem freezer, ferramentas, assadeiras, tem uma oficina completa. Aqui tem um chuveirinho. Quem perguntava, né, tinha interesse em saber, ó. Combustível. E aqui uma nova aquisição, que é esse baita gerador aqui. Tá visto. Então, vagão oficina. Faltou coisa, precisou manutenção, tem tudo por aqui. E ninguém passa necessidade aqui, ó. Ramal de gerador, pessoal, olha aí.